Olá, gente. Eu sou Ailton Ferreira, sociólogo. Hoje, sábado, 17 de abril. Vamos nós com a tirinha da história. Em 1996, aconteceu o massacre de Eldorado dos Carajás, no Pará. Um conflito com as forças de segurança, com as forças policiais, terminou na morte de 19 trabalhadores rurais. Esta data, 17 de abril, é considerada como o Dia Internacional da Luta dos Trabalhadores do Campo e como o Dia Nacional da Luta pela Reforma Agrária. Para saber um pouco mais sobre a reforma agrária no Brasil, é bom dar uma lida, uma consultada sobre o MST, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Também estudar um pouco sobre as ligas camponesas de Francisco Julião e pesquisar um pouquinho sobre a Via Campesina. A Via Campesina, que é uma organização internacional que reúne várias instituições religiosas, civis, de trabalhadores que lutam pela reforma agrária. Em 2014, faleceu o escritor colombiano Gabriel Garcia Márquez. Prêmio Nobel de Literatura em 1982, autor do célebre, muito conhecido, 100 Anos de Solidão. Esta data, como falei antes, é considerada como o Dia Nacional da Luta pela Reforma Agrária. Lembrando que em 1997, a Marcha Histórica dos Trabalhadores Rurais Sem Terra chegava a Brasília. Pois bem, há 3 anos, na Bahia, na Assembleia Legislativa, um ato cívico, um ato público, registrava os 10 anos da implantação das políticas de promoção de igualdade racial, de combate à intolerância religiosa no estado da Bahia. Uma cerimônia, uma solenidade bastante concorrida, que registrou que foi um momento importante nas políticas públicas na Bahia, que já foram realidades no Brasil. Infelizmente, nos últimos 2 anos, as políticas públicas para povos quilombolas, povos tradicionais, indígenas, ciganos, para a comunidade negra, de um modo geral, foram subtraídas dos planos, foram retiradas dos programas. Muitos conselhos nacionais foram extintos. E hoje o que vemos é uma redução dos direitos conquistados pelos trabalhadores, pelo povo negro nos últimos anos de Brasil. Vai no nosso canal, por favor, no YouTube. Dá uma curtida, dá um like, passa para os amigos e as amigas, principalmente para os estudantes das escolas públicas. Tirinha da História com Ailton Ferreira.